Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo, rapaziada. Galera, primeiramente eu vou pedir para todos vocês deixar aquele like maroto para estar ajudando aí na divulgação do vídeo e na divulgação do canal, galera. E hoje, rapaziada, esse vídeo aí é do campeonato do DR aí, galera. Mano Léo Games contra Pés Louco, galera. Ambos com Real Madrid. Expectativa aí de um grande jogo, galera. Pés Louco também tem canal, galera. Se quiserem passar lá, galera. Recomendo aí pra vocês também aí. Então, galera, vamos fazer aqui essa partida. Acredito que vai ser um jogo muito difícil, rapaziada. Muito difícil mesmo. Mas vamos em busca aí do nosso objetivo, que é a vitória. Claro, né? Com os pezinhos no chão. Mas o que nos interessa aí, galera, é a vitória. E a gente vai ir atrás dela, mano. Vai em busca. Sabemos que vamos encontrar dificuldade aí na partida, pois o mano aí joga Eu muito. sou o Milton Leite, Mas estou vamos lá, galera, acompanhado vamos aqui lá do pra velho partida aí. companheiro de E vai transmissões, o começar o jornalista e jogo, galera, e vai comentarista começar. Mauro Betting. Pronto para mais uma transmissão, Mauro? Olha, Milton, que prazer E que é estar com vocês. começa Eu o estou pronto e tenho jogo. Eu certeza que tô você jogando do também está para mais um padrão jogaço de futebol. roxo, hein, galera. Ele tá Alô, com meus o amigos, um grande branco. abraço a Eu todos. tô com o Hoje, sem roxo dúvida, aí. teremos um Vamos lá, mano, vamos lá. jogaço aqui. Estamos só Vamos esperando que as apertar aqui, não equipes podemos dar entrem em espaço para ele. campo, o que Boa! deve acontecer dentro de alguns instantes Passa, antes de Cristiano, começar a passa. nossa Isso! transmissão. Vamos, Benzema! Bela jogada do João Quase, Paulo agora. mano! Foi uma Começamos boa bem, galera. finalização, Começamos não bem entrou ali, por pouco. atacando. Começamos bem, é isso aí, mano. Marcar esse time dele aí também. Vamos tirar daí, vamos. Foi Isso, dali mesmo, tocando, lá tocando, para isso. dentro da área Vamos ver. perigosa. Vamos Agora é Benzema. com Benzema. Olha o Pintou, gol! senhor. Onde é que ele vai parar? Caraca, Que mano! defesaça do goleiro. Pegou, mano, E goleiro esse é o B. goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Você é louco, que defesa, mano. Ô, Marcelo, acerta uma, Marcelo. Acerta uma. Caraca. Dá na área, Marcelo. Jogou na área. Na Mandou para a trave, missão. mano. Faltou Galera, pontaria três na cabeçada. oportunidades de gol já tivemos aí, não Madrid fizemos. tinha um monte de Não jogador podemos dentro da perder área e esse nem tipo de assim fez gol, o galera. gol. Não Da próxima podemos, vez de é melhor jeito botar uns nenhum. cones mesmo por lá. Essa aí quase Boa, entrou, boa. hein? Esse é o típico do cara que Começamos mesmo bem na quando tá marcação aqui no meio legal, de chama a campo. marcação do Vamos ver. adversário e abre espaço para os Não, mano, companheiros. isso. Chuta ele. Não, mano. Uma defesa Caraca, como o sensacional. goleiro dele tá Goleirão agarrando, mano. salvou os Você é companheiros de louco. defesa que bobearam no lance. Vamos, Tony, olha que acerta uma, meu parceiro. Cabeçada, não, mano. Vamos, Lá vem a Marcelo. batida. Outro escanteio, Foi uma galera. Outro boa chance, escanteio aí. quase saiu o gol. Saudar nós no E jogo, hein, galera. Marcelo Saudar é um nós no jogador que tá com jogo. faro de gol Temos sempre em que dia. tirar proveito Se der a disso, mano. oportunidade, ele vai lá e bate. Caraca, tirou em cima da linha. Boa. Ah, Benzema não, seu está impedido, bandeira marcou. pedido, mano. Vamos ver? Uma jogada Tava. Pouca sensacional. coisa, É, mas tava. existe a regra do impedimento que acabou com a festa. Vamos bloquear aí a marcação em meio de campo, mano. Não podemos deixar passar nada. Aperta. Tira daí. Isso. Que beleza, hein? Preferiu jogar para trás. Deixa ele tocar não, mano. O goleirão tentou Vamos tirar encontrar alguém daí. lá na frente. Vamos tirar daí. Não vacila aí não, mano. O Tava assistente impedido, levantou que a sorte, bandeira. mano. Se não tivesse impedido aí, Eu não mano, gosto de defesa alta ia demais, ser mas gol dessa dele, hein? vez valeu correr o risco. Com certeza. 13 minutos de jogo, galera. Já tivemos aí algumas oportunidades. Não fizemos, não concretizamos em gol, mano. Vamos marcar, Opa, mano. Vamos apareceu um marcar. chutão, mas saiu um Vamos travar. lançamento. Não deixa ele chutar, não, Marcelo. Isso. Tira daí. Chegou Boa. para isolar a Vamos bola, ganhar, acaba mano. Vamos ganhar na passeando ali pela cabeçada aí, ó. defesa. Boa, boa. Vamos lá, vamos lá. Tá Vamos certo, tá ver. certo pelo chão Só e mais firme na você, mano. defesa. Só mais você, mano. Jogou na Olha área. o gol. Mais uma bola Caraca, pela linha de fundo e é mano. escanteio. Vamos acertar uma, Marcelo. Acerta uma, Marcelo. Não. Ramos. Boa, boa, boa. Parece, mano. Vamos, Cristiano Ronaldo. Só mais você, mano. Vamos, Marcelo. Vamos, Marcelo. Acerta uma, mano.
Isso, acertou, Boa mas Benzema finalização não de acertou no gol, cabeça, mano. mas errou feio. Caraca, galera, a gente tá tendo chance no jogo aí, mano. E não estamos conseguindo fazer o gol. E a galera do Zap Belíssima bola participa pelo do alto. nosso vídeo aqui também, Marcelo galera. cruzou. Boa! O impedimento Impedido, hein, seu acabou com o juiz? perigo. Tá impedido, Essa é mano. fácil. Até eu sei que ele estava impedido. Isso aí, tá impedido. Um Cristiano. Um dele. Rodrigues. Ah, mano, muito fraca. Recuou pro goleiro. Vamos ganhar na cabeçada. Ah, não, mano. Ah, não. Que Boa, bolaça! Marcelo. Boa, Marcelo. Marcelo Monstro. mandou a Tá bola para jogando frente. muito. Ele agora Ah, mostrou muita não, qualidade na defesa. Cristiano. Varane Boa. meteu o bico nela lá para frente. Vamos, B. Veio Danilo. Pega, Danilo. Isso. Isso, Agora é B. com o meio. Ah, caraca, mano. Se Benzema consegue Meu, tinha tocar. mais atacante do que zagueiro. Como é que perde Boa, esse boa. lance? Vamos, B. Toca. Gostei, gostei dessa bola Não, enfiada mano. por Vamos baixo. acertar, galera. Isso. Veio. Chutou. Não, mano. O goleiro dele tá agarrando muito, mano. O Chutou na Marcelo, ao área gol. mesmo. Essa saiu, Caraca. perdeu uma boa chance. Tava em posição boa, tinha espaço, calma, Ramiro Rodrigues tranquilidade. perdeu um gol Perde desse, por mano. Mas ia menos. ser um golaço, hein, galera. Ia ser um golaço. 29 minutos de jogo, galera. 0 a 0. Mano, Léo Games contra Pé Louco, galera. Estou jogando aí com o time roxo aí. É o Elias, o roxo. É. Benzema. E ele aí com o time branco. Boa, boa, boa. Vamos, Cristiano Agora é Ronaldo. com Vamos, Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Caraca, mano. Nava dele tá agarrando muito. Mais uma Vamos, chance para marcar. Benzema! Matou para fora do Benzema! gol. Uma aula de contra-golpe. Só Caraca, faltou um pouquinho Benzema! mais de Como é que tu qualidade na perde um gol conclusão. desse, mano? Como é que tu perde um gol desse, Benzema? Não pode, mano. Não pode. Pepe está sendo seguido de perto. A Boa, marcação boa, é boa. forte. Vamos, Bailey. Vamos, vamos, vamos. Vamos, Benzema. Vamos Sensacional, acertar. É mas vem agora, é coisa agora, é boa por agora. aí. E pode tocar Espetacular, música. Benzema. E tá lá. Até que fim, Defesa, galera. defesa. Acertamos. Que golaço. Boa, Eu sabia Benzema. que isso Boa, estava mano. acontecendo. Precisava o goleiro ali. 1 a 0, galera, pra nós Bola aí. Abrimos o elaborada. placar aí. Que golaço. Demoramos muito, mano. Porque tivemos Vai várias rolar a oportunidades. Mas vamos bola. lá, 1 a galera. 0. Não podemos Tá aí relaxar, um não. jogador que sabe fazer E gol. Pé Louco joga Cada muito 100 aí. Qualquer oportunidades, ele vacilo marca aí, umas ele pode 5, chegar lá 3. no gol. Boa. Trava isso. Vamos, Bele. Vamos, Bele. Eles estão tomando conta da Boa, boa. defesa Não, e do mano. Não ataque. erra um passe desse, não, mano. Vamos, Cristiano Ronaldo. Vamos. Ah, O mano. Madrid trabalhando bem a bola. Caramba. Muito bem. É bonito Não de ver erra o aí, jogo. não, mano. Muitas vezes dá resultado. Tem várias maneiras de você ganhar o Vamos, jogo e Sérgio também de Ramos. perder. Mas é mais bacana esse Boa, jogo de Marcelo. Boa, triangulação, Marcelo. de movimentação, de ficar com a bola. Não é aquele Caramba, balão para frente, aquele bumba mano. É meu isso aí. gol, Vamos travar aí. desenfiado, Vamos balão, uma apertar na quermesse de marcação futebol. aí. Eu gosto de Não podemos futebol assim, deixar nele bem chegar, jogado, com não. a bola bem trabalhada. Boa, Marcelo. Tá bem no Despachou jogo, lá para Marcelo. Tá frente. monstro. Se não, Benzema. Casemiro. Vamos, Ramos Rodrigues. Marcelo. Aperta, Danilo. Não. Um passe Não. rasteirinho, Só não deixa ele beleza. cruzar, hein. Só não deixa ele cruzar. Que E ele tá ali com o agora, grande chance para Marcelo. ele. Lá vem a bola. Cruzou e é gol, galera. Pitou, E é gol! gol, galera. Ah, mano. Não poderia deixar o Defesa Bale frustrada com o contra esses Marcelo. caras. Olha a força de Caraca. vontade desse time. Vamos deixar ele ver o gol dele ali, mano. Vamos deixar ele ver o gol dele todinho. Um cruzamento que foi uma Caraca. assistência para o gol. Essa é Não cabeçada podia de dar esse vacilo manual de não, galera. procedimento. Olha como ele sobe com estilo e Mas vamos lá, categoria ao mano. A gente mesmo tá bem tempo. no jogo. Estamos bem no jogo aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não vamos desanimar não, time. Continuar aí atacando. Pronto. Já viu o replay, então vamos lá, Bobearam, galera. né? Estavam com a 1 a 1, cabeça galera. no jogo 1 a 1. defensivo e Pé Louco acabaram empatou aí no levando o finalzinho do empate. primeiro tempo aí. Aos Veio! 44 minutos. Vai passar voando ali Mas pela vamos lá, direita. estamos bem no jogo Mandou ali aí. na marca do E vai pênalti. terminar o primeiro tempo aí, galera. Vamos ver aí a estatística do jogo aí. Eu acredito que eu chutei bem mais bola no gol. Mas, mano, o que vale é bola na rede. Ele chegou uma vez lá e fez o gol. Tá bom terminar seu juiz do primeiro tempo. Isso. Acabou a Vamos pro primeira segundo parte tempo, do galera. jogo. Por enquanto, Vamos ninguém pro leva a segundo tempo melhor. aí. 1 a 1. Continuar fazendo o que a gente tá fazendo, mas só que
fazer o gol, né, mano? Que é o que a gente não conseguiu fazer o gol. Fizemos um, mas pela chance que a gente tivemos aí, eu acho que um gol ficou muito barato, mano. Mas vamos lá, espera só o amigo apertar aí, mexer aí no plano de jogo dele pra gente dar início aí ao segundo tempo, rapaziada. Esperar aqui um pouquinho. E vamos pro segundo tempo, galera. Vamos pro segundo tempo. Enrolou o jogo. Começa a Apita o partida do árbitro, segundo começou o tempo. segundo tempo. Vamos lá, galera. Vamos lá pro ataque. O Madrid Vamos dominou continuar todo o fazendo o que a gente primeiro tava tempo, fazendo no mas o primeiro placar tempo. não Isso aí, refletiu mano. isso não. Mas Então, ainda tem vamos toda a apertar aí essa segunda etapa marcação. para fazer Isso. diferente. Como Cristiano Ronaldo. Isso mais você, mano. Acredita. Cross, passou para Vamos, Benzema. frente. Aperta, aperta. Modric pra Bale. Bale, não, mano. Danilo fez a Um passe tabelinha, abriu o jogo pela lateral. Danilo cruzou. cruza. Opa! Pênalti, E seu é juiz. escanteio. Isso é pênalti, seu juiz. Caraca, ele não deu pênalti. Vamos, Marcelo. Acerta, Marcelo. Acerta, Marcelo. Tira a zaga. Vamos, Ramos Rodrigues. Rodrigues abriu tudo Marcelo na cruzou. direita. Não deixou, hein? Vamos apertar a Ele tentou o marcação aí logo no cruzamento, mas não começo. Não pegou vamos legal deixar e ele errou. passar, não. Não. Cross. Não. Espetáculo de lançamento, hein? Agora é com o Benzema meio. vai chutar. Prendeu! Navas. Que defesaça, hein? Não Meteu podemos uma dar esse linda vacilo, não, bola. galera. Ele chegou ali, ó. Quase que Grande ele vira o oportunidade de jogo. jogador entrou na corrida, na hora certa, Vamos apertar a recebeu um belo marcação. Não passe, podemos só errou deixar. na hora de concluir a jogada. Pediram, seu juiz. Pediram. Boa. Pediram. Meu Deus! O bandeirinha Vamos marca ver. impedimento, E jogo como parado. tava, hein? E como tava o Parece que vai acabar impedimento. dentro do gol, mas no final acho que o bandeirinha acabou acertando ao marcar o impedimento. Vamos lá, galera, vamos lá. Tá 1 a 1 aí, 54 minutos aí de jogo. Vamos, Cristiano Ronaldo. Ganha. Isso. Vamos, Marcelo. Ah, não, Marcelo. Toca essa bola, Marcelo. Já tinha tocado. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do Vamos, impedimento. Pepe. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, Pega essa não é bola, bota no exatamente isso que chão. se faz? É uma das Vamos, Cristiano estratégias, Ronaldo, mas para não. isso, para a linha de Deu impedimento certo. funcionar, Deu não certo. só precisa ter uma Vamos, coordenação Marcelo. muito Pega essa grande, bola, mano. como a arbitragem também não atrapalhada. Caraca. Então você acha que eles estão certos? É, Vamos Milton, na ganhar. teoria sim, mas na prática a gente sabe como as Boa, Ramos coisas mudam no Rodrigues. futebol até por Toca pro interferências Cristiano. externas. Olha o Eu, para Bale, olha o isso. Bale. Tá lá. Toca a Espetáculo, música. Um golaço. Esse foi Vamos ver o parecido replay. de vez do Vamos ver. adversário. Ah, mano. Pernuca não deixou a gente ver o replay. Eu deixei ele ver o replay do gol dele. Ele não deixou ver o replay, mas tá de boa. Vamos lá, galera. Vamos tirar essa bola daí. Não vamos deixar ele chutar. Caraca, que defesaça. Tira daí. Tira daí. Eles conseguiram Tira, um pouco tira. de vantagem. Boa, boa. Caraca, eu queria ver o replay, mano. Tá de boa. Eu acho que ele apertou sem Ali querer, no né? meio da área não tinha Opa, seu juiz. ninguém. Fez Não falta, deu hein? em nada a tentativa. 62 minutos, galera. 2 a 1 pra gente aí. Estamos jogando aí com padrão Cross. roxo aí. O segundo padrão aí do Real. Não, mano. É pra frente. Tirar essa bola pra frente. Lava ela pela lateral. Tem que ter cuidado agora, galera. Que ele vai vir pra cima, hein? Ele vai vir pra cima. Vamos tentar aproveitar o contra-ataque, mas a gente não vai ficar só se defendendo, não, mano. Continuar jogando aí como a gente tá jogando aí. Não é porque a gente tá ganhando 2 a 1 que a gente vai se recuar, não. Isso aí. Boa, Morata. boa. Ele Benzema. consegue Acredita, afastar a Benzema. bola na Acredita, hora mano. certa. Não. Boa, boa, boa. Benzema pra Fez o Bale. passe por Bale vai entre os chutar. zagueiros. Chuta. Olha aí, uma grande Chuta. chance agora. Tá, mano, já tinha chutado, só Tá que ele foi certo, passando travado pelo chão ali. dificulta a defesa. Perigoso, hein, mano? Gostei, gostei Perigoso. dessa Já bola vem o enfiada por Cristiano baixo. Ronaldo dele. Fez a tabelinha. Boa, Modric. Olha que lançamento Contra-ataque, ele fez. contra-ataque. Vamos, Benzema, vamos, Benzema. Vai você, mano. Aperta, aperta. Caraca! Contra-ataque 70 minutos de jogo, precioso, os galera. caras 2 a jogaram 1. fora. Caramba, Morata. aperta aí, mano. Isso. Bola pra frente, bola pra frente. Quero saber de papinho aqui não. Vai sair o gol, Cristiano Que foguete! Ronaldo! Bateu! Gol! Ah, não, mano. Impedimento, seu juiz. Vamos ver. Caraca, o Subiu a pezinho, bandeira, mano. impedimento. O pezinho dele tava impedido Foi ali. a decisão certa. Demoraram um pouquinho para tomar, mas acabaram Vai ser acertando. 3 a 1, hein, galera. Ficou uma Ele dúvida agora ali, botou em mas o juiz pausa e eu diz: acredito que ele vai mexer segue aí o no plano de jogo. jogo.
Eu acredito que ele vai botar o time dele todo pra frente aí, galera. Espera aí um amigo aí apertar, né? Mexer lá no plano de jogo dele pra gente reiniciar aí a partida aí. Tá um jogão, galera. Eu sabia que ia ser um jogo difícil, né? Eu sabia. Espera aí. Pronto, galera. Já vai, hein? Agora vai. Ele colocou o Isco ali no lugar do Kovacic e o Modric no lugar de Casemiro. Mas velocidade boa. Vamos, Modric. Vamos, Modric. Modric Vamos tentou ver ele. jogar dentro da área. Passa, Modric. Passa. Não, Bela. Aí não, mano. Ronaldo. Caraca. Dá o contra-ataque ao cara. Marcelo. Isso, Danilo monstro. Duas, Danilo. Isso, Lançou Danilo. ali Aí pertinho da pedido essas bandeirinha. vezes. Tira Marcelo daí. cruza. Ô, Tira Modric, dali a contra-ataque, zaga. mano. Não, Modric, assim não. Boa. Agora é Caraca, com Isco. mano. Olha que lance perigoso. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Caraca, pra Nesse fora, hein? lance, ele teve a Tá, chance de errou que aí empatar o chegou jogo. Errar é assistindo. humano, mas esse erro Quase acabou que ia sendo ser desumano o pro gol time do dele. empate dele, hein, galera? Quase. Colocou em pausa de novo. Vamos esperar aí mais um pouquinho. Agora vai. Deixa eu ver o que que ele tá fazendo. Formação dele. Vamos lá, galera. Vamos lá. Ver aqui como tá a formação. Agora vai. Vamos ganhar Cristiano Ronaldo. Isso. Boa, Marcelo. Vamos. Chega logo, mano. Espera a bola não. Vamos, Cristiano Ronaldo. Isso, mano. Olha o 3x1, galera. Olha o 3x1, foi travado. O técnico precisa puxar as orelhas e as Vamos chuteiras do travar aí, time. vamos Não travar pode aí, ficar mano. desse Vamos travar a jeito aí como marcação se já aí. tivesse Boa, acabado o Ramos. jogo. Tá monstro, hein? Jogando muito. Pra frente, mano. Não quero papinho aqui atrás, não, cara. Bola pra frente. Tem que abrir a jogada na Marcelo. esquerda. Boa, Marcelo. Não, Marcelo. Sai logo, toca logo essa bola. Vamos. Rodrigues. Pra Modric, que vai chutar. Modric. Na vai. Essa era para liquidar a Apesar partida que de foi em cima vez. dele, né, galera? Bela Mas defesa do goleiro para um bom manter o chute time aí na e disputa. nos deu aí a oportunidade de fazer um cruzamento aí de escanteio. Marcelo pro cruzamento. Vai Sérgio meter a cabeça Ramos nela. na rede pelo lado de Deus, fora. conseguiu errar. Era um gol para abrir dois Na de rede pelo lado de vantagem no fora, hein, galera? confronto. Não dava para ter perdido. Passou perto. 84 minutos, galera, de jogo. Estamos ganhando aí de 2x1, galera. 34 minutos, não podemos vacilar, hein, mano. Não podemos vacilar, já tá no finalzinho do jogo. Meio. Vamos, Bale, vamos matar logo esse jogo, mano. Tá Sensacional o passe, Benzema. vem coisa boa Benzema por aí. puxou. Vai sair o Um grande drible, ele vai gol. para cima. Pra fora, Que mano. linda Cê é metida de louco, mano. bola. Esse tipo de Caralho, bola mano. enfiada é sensacional. A defesa teve 85 minutos de sorte que estava mal jogo. posicionada. Ele podia ter marcado de novo, mas errou a Boa. finalização. O time joga Cristiano para Ronaldo. ele, quase que ele faz mais um. Que bolaça! Caraca, se desse certo, hein, Chegou galera? cortando na Não deu, hora H. mano. Ele até que pensou Boa, bem na Marcelo. Tá jogada, mas a monstro, Marcelo. Tá execução não jogando foi boa, não. muito. Olha, a Mas só que o tentativa time era não pode boa, errar né? um Um espaço passe é que desse, foi hein, mano. errado pelo meio. Boa, Marcelo. Ramos, um lançamento Vamos, Benzema, muito. comprido Vamos, do lado do Benzema. campo. Ah, Bale. Não, A mano. Você defesa foi antecipa muito bem, não deu a bola. espaço para ele correr nem Boa, para virar para Modric. o gol. Pra Danilo. Danilo pra Bale. Danilo Meio. vai passar. Ah. É nossa. Ah, Arremesso não, seu lateral. juiz. Como é que é dele, seu juiz? Eu chuto nele, a bola sai dele, já viu? Modric. 91 minutos, galera. Faltam 2 Isco. minutos pra terminar a partida. Último ataque dele, hein, galera. Não Espetáculo podemos de vacilar. lançamento. Carvajal. Vamos apertar, mano. Vamos apertar. Agora é com o meio. E é daí, tudo. Isso! Chegou na hora E certa. é fim do jogo! Ergue o braço, Vitória o árbitro nossa, termina a galera. partida. Vitória Essa nossa aí. diferença de um gol não Belo representa jogo aí, galera. absolutamente nada. O Valeu aí, placar foi Pérez Louco. justo. Grande jogo, mano. Encerrada Valeu. a partida, o que você gostaria Espero de que vocês destacar, tenham Mauro? gostado aí, galera, de Jogando mais fora um de jogo casa, aí. abrindo o placar, Primeiro é jogo, uma né, mano? maravilha de Logo, logo eu vou estar resultados. apostando aí mais dois jogos aí, que é da fase de campeonato. Acabou o jogo e acabou Tá aí, também a galera. nossa transmissão Chutamos de aí hoje. 18 bolas Gostaria de contra agradecer aqui ao 5 dele, Mauro galera. por Então, ter galera, ajudado valeu. tanto. Até a Muito boa próxima, noite e até galera. a próxima vez. Fui!